A visita do Procurador-Geral da Justiça do Estado do Pará, juntamente com promotores de justiça de Marabá, o Museu Municipal Francisco Coelho, foi um verdadeiro passeio pela história e cultura de Marabá e da região. Além de linda obra, é emocionante e impressionante como reflete não só a história da região, como também a cultura de seu povo. Eu diria até que uma obra única no Estado. É motivo de júbilo para o Ministério Público e saber, inclusive, que através de alguns de seus ilustres membros, eu vi a placa de registro ali, em reconhecimento ao trabalho da doutora Maiana e da doutora Josélia, o que reflete também o compromisso da nossa instituição com a sociedade marabaense e com a própria prefeitura na administração daquilo que a sociedade exige de todos nós, aqueles que fazemos os entes públicos encarregados de dar vazão às reais necessidades do povo paraense e marabaense. O Ministério Público do Pará foi um dos envolvidos na assinatura do termo de ajuste de conduta entre a Prefeitura de Marabá e a mineradora Vale, que tinha como objetivo a revitalização do espaço, que hoje abriga o Museu Municipal Francisco Coelho. O passeio do Procurador-Geral pelo museu contou com a presença de promotores de justiça em Marabá. O Procurador-Geral veio, né, em uma reunião administrativa e nós nos sentimos assim, na obrigação de trazê-lo para conhecer a nossa história, a nossa região, o nosso potencial, né, e tudo que a gente tem trazido e demonstrado através de cada sala desse museu. Um local muito bom para se trazer a família, para se trazer os amigos que chegam de fora, né, para se colocar na rota do turismo. Marabá está de parabéns, a Prefeitura de Marabá, a Casa da Cultura, fizeram um trabalho maravilhoso. Fiquei muito feliz de ver o resultado final. Esta foi a primeira vez que o Procurador-Geral do Estado e os promotores de justiça de Marabá estiveram visitando o Museu Municipal desde que foi inaugurado em agosto de 2020. O passeio contou também com a presença do prefeito Tião Miranda, que fez questão de mostrar todos os espaços do local. E a banda de música da Fundação Casa da Cultura abrilhantou o momento com a apresentação musical para os visitantes. A gente não pode deixar de agradecer ao Ministério Público. Na época, eles foram um dos grandes parceiros para hoje acontecer o que aconteceu aqui, que é esse belo museu, que é a história não só de Marabá, mas da região. A preservação dessa história, né? Eu acho que é das coisas que a gente tem que... A cultura é uma coisa muito importante, porque se a gente não preservar, não cultivar, ela vai desaparecendo. E hoje a gente vê hoje esse museu, a gente, quando entra nele, a gente tem orgulho. E as pessoas que visitam esse museu, elas gostam. Então, todos os nossos parceiros aí, por isso que era importante, a gente queria essa visita do Ministério Público há muito tempo. Aí o nosso procurador-geral veio e é bom que ele saiba que aqui também tem as mãos do Ministério Público.